Olha o gol do Pérola, olha o gol do Pérola! No rebote. 1-0 pro Pérola. Cadê as olhos? E agora o contra-ataque. Vamos ver se o Pérola consegue. Não, pegou mal. Tava fora do gol, se ele chutasse no gol. Ih, olha o Pérola. Sai o goleiro, faz a defesa. Olha o gol! 2-0, Pérola do Pantanal. Sacramentar. Dois gols dele. Sacramentar a vitória. Fim de papo praticamente.